um gás ao caralho. É pá, o pneu está a ficar muito fodido. Puta, não dá tração. Queres ir já para cima? Não, eu vou lá à volta. Não, não, já me cansei, já chega. Thank you.
as patas! O Rui já está assim, já me arrependi. Foda-se, já me deitei bem também. Sim, eu. Ao princípio e agora aqui ao fim, a chegar ao thank you.
para cima. Está mal aí. Está feito, olha aí a fita.